semifinais do Campeonato Paulista. O Palmeiras começa arrasador contra o Rio Branco. Maurílio faz 1 a 0. Lateral Mazinho entra na área e cruza para ele, Edmundo. Edmundo desvia, acompanha só. 2 a 0 Palmeiras. Pressão total, Edilson briga com a zaga e a bola sobra para ele. Edmundo completar, 3 a 0. Agora o cruzamento de Mazinho encontra Maurílio, 4 a 0 Palmeiras. No segundo tempo, gol de honra do Rio Branco. Mazinho do Rio Branco completa de schlappe depois desse lance aí. Atenção, acompanhe a tentativa do chute. Na trave, Mazinho, cabeça nela, 4 a 1. E tem mais Palmeiras. Roberto Carlos acerta um sem pulo de fora da área. 5 a 1, que gol de Roberto Carlos. Não acabou não, Zinho cruza, Soares marca de cabeça. Final, Palmeiras líder isolado no grupo A6, Rio Branco 1. Nada aborrece o Palmeiras, ele está morrendo de achar bom.